Saudação de paz a todos. Quem vos fala é o pastor Luciano Trovão. Uma palavra para a sua vida. Não pare, persevere, porque a vitória é para aqueles que perseveram. Não desista, porque a desistência impede que você consiga o seu objetivo. Então, não pare, lute, porque Deus é fiel. E na hora certa, no momento certo, não no seu tempo, no tempo de Deus, acontecerá a providência divina. Amém? Uai, seu app de vídeos curtos.